Acho que Benfica é unha equipa forte, con cualidade, ten xogadoras moito experientes nesta categoría, no campeonato, mas nos estamos a traballar a nosa dinámica de xogo para tentar lutar polos tres puntos. É unha equipa que é atual campeã nacional, é tamén atual vencedora da Taça de Portugal, e só aí já disse que é unha equipa con grande cualidade, uma das melhores equipas deste campeonato, com pergaminhos na modalidade, e esperamos dificuldades, porque é uma equipa, como eu já disse, com muita qualidade. A nossa equipa está tranquila, vem com confiança disso, depois do jogo do domingo, com motivação também para continuar na linha de vitórias. Mas con todo traballamos semana por semana para estar pronto xogo a xogo. Eu estou contenta polas oportunidades que me ten depositado en mi o míster, pola confianza tamén de las colegas de equipo, mas os goles do traballo diario, do esforzo dentro do xogo, nos treinos, semana por semana. Temos traballado moito no proceso defensivo e as 11 jogadoras que estão em campo trabalham nesse processo e temos conseguido não sofrer golos, que isso é muito importante no jogo e permite que depois tenhamos também um futebol atrativo e ofensivo. Esta equipa agradece o apoio dos adeptos e dos sócios e apelamos para que neste jogo venham comparecer no jogo, porque são muito importantes para nós, para estas jogadoras, e o apoio deles é fundamental. É um jogo com muita dificuldade e muito importante para nós, e apelamos que compareçam ao jogo, que serão muito importantes para o desfecho do resultado.